Nova, vice-líder do Conselho Jedi. Onde está a Joana Crêmica? Eu nunca vou te contar, malfeitor. Olha o meu Deus. Desta vez é sério. Opa, só quero fazer um bom vídeo. O quê? Vambora, vambora, vambora! O que foi? Ele está aqui! De novo? Pois é, vamos, vamos, vamos! Você não é pai para mim. John, você tá bem? Acorda! Eu sou Malfeitor, filho de Galaxiano. Eu sei que aqui tem uma das joias térmicas. Entregue-me ou terá consequências. Se é isso que você quer, então já vai vencer a luta. Você não pare para mim. Ah! Entregue a joia. Entregue. Eu vou embora. Thank you.
filho. A segunda. Estou indo bem. Acredito que a gente não pegou ele ainda. Faz duas semanas já que ele escapou. Ai, meu Deus do céu. Tu faz alguma ideia onde é que ele tá? Não, nenhuma. Nosso passeador da nave dele caiu quando ele levantou o voo com a nave dele. Você já se curou do seu ferimento? Sim. Vou ver o que ele disse. Vim buscar a gente. Não. Eu senti força em você. O que isso significa? Eu sei que você!
Tive muitas visões. Nossa, eu morri em todas elas. Exceto por você segurar um sábio vermelho. Durma. Amanhã a gente fala sobre isso mais. Jack! Vai treinar seu padawan e... Com certeza. Tome. Agora você faz parte da Ordem Jedi. Muito obrigado. Ei. O que foi? Eu senti força, meu John. Isso vai ajudar. O sabre dos sabres? É. Tô com ciúmes, hein? Você não veio com a gente? Desculpe. Estou indo para uma missão.